Minha miúda, mesmo dodóizinha, olha o que ela fez, fala aí o que você Eu fez. fiz uma borboleta sozinha. Olha a borboletinha, as asas, né? É, Antena. as anteninhas e um fiozinho pra fingir que ela tá voando Um por aí. fiozinho pra quê? Pra fingir que ela tá voando. Ah, estão levando fio aí, deixa eu ver. Oh, para, assim não consigo ver. Ó, deixa o papai ver. Ó, duas asas. Muito. Ah, é uma artista. Olha aqui. Minha artista. Beijo. Tchau. Agora deixa eu ver. Aí.